se inscreva no canal de Universo, deixe o like e compartilhe os vídeos. Raimundinha disse... E bota o documento, não deve passar na cidade, não. É, Raimundinha disse um negócio aí, é verdade. Dinha, se tu não tivesse falado do sal naquele dia, que ela assiste todos os vídeos, Raimundinha. É, se tu não tivesse avisado ela do sal, ela hoje tava lascada. Tu usando sal de bicho. Deixa aquela mulher... Eita, desculpa aí. Deixa aquela mulher pra lá, que eu não tô nem afim. Eu nem conheço. Deixa a bichinha quieta. Ela acho que provocou tu, é. Acho que ela provocou. Porque ela botou um comentário lá. Eu nem conheço o comentário, não vejo. Ela disse que trocou a Hilux dela. Cuidado, senão ela dá uma pisa em tu, que naquela vez ela procurou pra dar uma rapada e tu correu, viu? É, trocou. Diz que ela trocou. Diz. Vai comer na corda. Mas dizem que Raimundinho trocou a Hilux. Diz. Sei não, no jumento pra ela andar esse cachorro. Foi não, foi num Fusca verde abacate. Pobre, ela coma, faça vitamina e coma, que abacate só dá vitamina. Aí um cabra não tinha o que fazer, perguntou se tu tinha farol de Fusca. Sem para-choque, eu digo, tem nada, ela não sabe nem a ré. Tira disfarçando. Homem, eu tô pensando que o menino vai fazer pra mim. Para a... Sim, tu tá... Pra toque. Maria, tu viu ali... Tu não ficou com medo de ser uma arma não quando eu cheguei? Poxa, que arma, se fosse quando tu andasse não. Já almoçaste já? Aliás, todos nós já almoçamos. Por isso que tu tá bem humorada, né, hoje? Não, que eu não vi como passando fome, pai, tá mal-humorada. Não, porque vem antes do almoço eu fico nervoso, isso, né? Isso não existe pra mim, não. É. Pois é, Luiz, não tira mais o ruído da bomba, isso, Luiz. Acaba foi serrar um troço aqui em cima. Serrou pra ali, fez um ar. Tem um bocado aí. E fez um ar? Bota que uma pessoa tá falando. Falando, tá ligando pra pessoa aí, que eu não. Diz o nome, né? Né? Ah, pessoa? Não sei não. Tem gente ligando assim, qualquer pessoa. Eu acho que não era essa bicha não, quando ela tá bombeando, fregando aí alguma coisa, não. Chegou mensagem, não, pra você. Cerrou aqui o negócio. Vai, bota outro. Fez um ar. Bota outro toque. É bonito. É. Bota esse daí na mensagem. Quando arreitar todos os exames, nós vamos arreitar pra funcionar essa bicha, pra nós bombear lá. Isso é pra áudio, né? A irmã dele até. Olha, bota esse negócio, tem. Eu acho que o cabo deve botar pelo menos 5 metros, né? 6 metros, né? Na linha. Nós bota o primeiro, aí depois nós bota o segundo, pra nós ver. Aí, bota aí. Não, nós, dependendo das ajudas, Luiz, nós bota mais. Ele só... Porque a prova na hora tem jeito. Ele só vem no fecho daquele todo, acho que é 100 metros, uma bicha da. Eu não sei, não foi, mãe. Apoio, Luiz, eu vim só entregar ela que eu vou pra casa, viu? Que eu vim lá do Nastora, saí de manhã. É tua casa? Já vem de lá, que eu fui fazer um vídeo lá com ele. Mas mesmo assim é pesadinha, que é danada, né? Não, achei ela pesada não. Tá passando? Tá só pra... Nossa, tota. Eu disse, vai desejar alguma coisa pra Luiz, ele disse, vou, que ele se cuide da saúde, faça um... Aquela mesma conversa do povo. Que todo mundo tá certo. Fazer um regimezinho. Tá fazendo um regimezinho? Tô. É que o urubu não coma não, pelo amor de Deus. Eu pego. E aí? Um experimentar. Dá um pedaço amarelo, né? Vamos lá, que você é ceboso, aqui você é ceboso. Vai, vamos matar o urubu pra vocês são presos? Aqui é a limpeza aqui do mundo. Aqui em casa tem os urubus. Você tem que conversar não? Você conversar não, eu tô falando que é certo mesmo. Oxi. Aquele indivíduo. Vai matar agora pra ver tu não vai ter que matar. Aquele indivíduo matou meus urubus. E tu cria até urubu, não sabe? Eu criava os urubus aqui. Tinha um que chegava ali na porta, a nega neném da na cacete, no cuidado pra não matar meu urubu. É, tem cuidado no urubu, era. E nunca vi os infeliz pra gostar de ovo daquele jeito. E era, Luiz? Foi os guris que foram pra lá, quando dei fé, chegaram com dois urubu aí. Chegaram assim os guris. Aí tu criou, foi? Melhor. E eu ligado, tá bom, meu filho? Mas botava ovo, Luiz? Botava bota, Marquinhos botou. Aí depois trouxeram mais dois danados e botaram aí. Quatro urubu. Eu matava... Não. Muito preá desse tempo, os bichos fudiam fato. Vamos falar o que eu dizer assim, tem gente ligando pra você. Empenaram, né? Eu só achava rico quando ele estava sentado na comieira da casa. Três morreu ali dentro do serrote. E um dia eu estava lá no roçado, um ria no zar, eu ria aquela zoada aí, buf no chão, morreu ali no meio do caminho. Ô Luiz, ele já é branco quando é novinho, né? É. Não, já tem o toque de ligar, bota pra você mexer. Pois é. Rapaz, eu vou lá,
É engraçado é que aquilo. Sim, pode estar aceitando isso. Quando está dentro do ovo, já tem nojo do caba. E ele? Sim. O caba vê ele só pode. Aquele lá que eu fiz para aceitando ali, para notificação. Dentro do ovo. Aí isso daí é para quê? Para ligação. É. Um dia eu tive um medo da mulher, segundo o buco lá. Eu vinha por riba do serrote, tinha uma morada de um térreo. E eu vim de ponta de pé, o térreo estava na boca do buraco dormindo. O térreo pegou a se mexer. Aí eu desci para pegar o térreo. Eu peguei o térreo, acabei de matar, botei no bisaco. E aquele troço aqui de trás deu, era um urubu daqui para ali. Eu dava nele a vareta da espingarda, era o ninho que ele tinha lá. Sim. Aí tu foi que tu viu os bichos dentro do ovo lá, fazendo barulho? Não, não tinha, mas só tinha bicho no ovo já. O urubu é quem fala em peso mesmo, né, Luiz? É. Esse negócio de comer urubu novo é resenha do sogro de Nastota, né? É, porque ele foi no mato uma noite. Tinha um troço de um pau, ele pensou que era uma sarinha, mas atirou, era um urubu. Aí começou a resenha, viu? Aí ficou a fofoca. Eu digo, mas rapaz, não tá escapando mais um urubu da tua. Ah, eita, essa noite é merda, rapaz. Você quem come urubu? Aí, gente, quem puder dar uma ajuda no Pix pra Luiz comprar, fazer os exames de Luiz, viu? E a gente vai fazer os exames e vamos mostrar os exames tudinho que nós fizemos, comprovando que tá ajudando o Luiz, viu? E valeu, muito obrigado. Valeu, Marília. Valeu, meu filho. Valeu, Vitor. Fui. Tchau, obrigado. Todos com Deus. O Luiz agora vai botar ali. Que nós vamos mostrar aqui os exames que é pra ele fazer. Quer que eu leve, Luiz? Que é pesado. Vamos arretar pra fazer, gente, que os pais dele tá. É, tipo o colesterol tá. Tá atrapalhando até dele andar, eu acredito, eu penso, né? É, você é de 23 quilos. Você é de 23 quilos, sim, o peso também, né? Sim, só os exames, né? É. Deixa eu mostrar aqui. Tá aqui, Luiz Ângelo Teodósio de Oliveira Marinho Pereira da Silva Costa. É o nome dele, né? Que conversa, danado. Fora isso, não tá a métrica no botão? Aonde? Não, tem nada a ver aqui, não. Depois vamos lá pro interesse. É, eita, analfabeto da peste. Luiz Ângelo Teodósio de Oliveira, tem nada a ver. Pronto, aí bota aqui, vira pra cá. E aí tá aqui, ó. Eu vou botar aqui pra quem entende e ver os exames aí. Marília quer fazer primeiro uns 3 ou 4, é Marília? Uns 5 exames. Dá uma média de 300 aí, mais ou menos? É, por aí. Tem algum já, Marília, já? De quê? Dinheiro, tá com algum dinheiro já, tu? O que eu tenho só é o que eu disse a você. Daquele desse? Sim. É 100, é? É 100 reais só. Falta a média de 200 pra completar esses exames, né? É, se Deus quiser. Vamos passo chegar. A passo, né? Vamos ajeitar a gente, fazer a saúde dele. Agora é o mais importante mesmo. Não vamos ajeitar nem compartilha pra pintar aqui não, Marília. Vamos ajeitar o exame dele, viu? Mas, rapaz, é um tupete de cabelo. E valeu, e olha como o tempo tá bonito pra chuva. Não tá, Luiz? Rapaz, parece que ainda vai dar uma chuva grossa, viu? Esse rapaz aqui. É porque já vai chegando no meio de setembro, né? Não come nada. A barriga tá fechada. Tá nada. Tá fechada. Não, é porque tá. E aqui? Tá fechada. É nada não, é porque tem esse costume de. Acho que já é costume velho de viver só com a barriga direta aberta. Isso é feio. Tu acredita que eu botei o vídeo de novo do peido, botei no short, e o cara disse que sentiu a cartilha do peido no vídeo, Marília? Eu vi hoje um vídeo lá de nós, eu coisando milho ali, e o isso foi o peido da peste. De novo? Não, vai querer. Foi. Não vai querer não, ó. Foi, já vou. Chegou a mulher aqui um dia, falando no vídeo, aí disse, é bom quando tu solta um peido, eu fiquei morto de vergonha. Mas sim, gente. Aí o pessoal diz que Luiz tem depressão, porque ele é calado. É porque Luiz, gente, só conversa quando não é puxa assunto. Não é verdade, Luiz? Tu? É, que já vai começar sozinho, tem um doido. Será um doido? Aí ele é calado mesmo, gente. Não é depressão não. Luiz tem depressão não. Luiz é um cabo desenrolado. Ô, tu já teve depressão, Luiz? Não. Ele nunca teve depressão. Luiz é desenrolado, ele não é daquele tempo que para pra chorar, não. Ele não para pra chorar, não. Chora pra quê? Ele não tá sofrendo, ele tá na vida mal. E ele, na lua de mel com a índia dele, dá certo? Ele não tá sofrendo. É índia tucumã ou tá carucumã? Eu sou japonesa pra ter essa lei? Não, rapaz, porque não tem aquelas índias do que tem, né? Tucumã. A tucumã. Arigato, é voz em chinês. Arigato é japonês. É não. É chinês. Arigato é. E taca no tacatá. Fui. Eu comi um agora. Tu quer miúdo? Não tem sal não. Eu de porco, né? É não. É miúdo de gado. Eu lavei lavado. Olha lá. Fui.
Se inscreva no canal de Universo, deixa o like e compartilhe os vídeos.